No século IV a.C., a Grécia foi conquistada pela Macedônia, então governada por Felipe II. Esse expansionismo macedônico teve continuidade com Alexandre Magno, ou Alexandre o Grande, que era filho de Felipe II. Alexandre expandiu os territórios da Macedônia até o Oriente, formando o que hoje conhecemos como Império Macedônico. Esse período de expansão da Macedônia ficou conhecido como período helenístico, e nele houve a difusão da cultura grega no Oriente, fazendo com que elementos gregos se fundissem com outras culturas, dando origem à chamada cultura helenística, ou helenismo. A cultura helenística era herdeira da grega, mas se diferenciava pela forte presença de elementos orientais. O termo helenismo faz referência a helenos, que era a forma que os gregos chamavam uns aos outros, já que a Grécia Antiga era conhecida como Hélade. Alexandre era um grande admirador da cultura grega. A Macedônia, a sua terra natal, possuía uma herança cultural grega muito forte. Além disso, o filósofo grego Aristóteles havia sido mentor de Alexandre em sua juventude. A cultura helenística também trouxe mudanças no pensamento filosófico desse período. Antes da expansão da Macedônia, o cidadão grego participava ativamente dos rumos das cidades-estado, ou seja, as polis gregas, através das assembleias que aconteciam em praça pública, também chamada de ágora. Entretanto, essas cidades-estado, que antes eram autônomas e independentes, ficaram subordinadas ao império, fazendo com que seus cidadãos já não tivessem mais participação política, pois todas as decisões políticas partiam agora do imperador. Com isso, o debate filosófico, que antes era voltado para a vida em sociedade, para o bem comum e para a discussão política, acaba sendo direcionado para a vida privada dos indivíduos. As preocupações coletivas da polis cederam lugar às preocupações pessoais. A reflexão política enfraqueceu-se e a vida privada tornou-se o centro das investigações filosóficas. Outro ponto importante da filosofia helenística é que ela passa a adotar um ideal cosmopolita, ou seja, os cidadãos não são mais vistos como cidadãos de uma cidade em particular, mas sim como cidadãos do mundo, também chamados de cosmopolitas. Nesse contexto, surgem várias correntes filosóficas que tratam sobre aspectos práticos da vida, principalmente como as pessoas poderiam alcançar a paz de espírito, a ataraxia, e a felicidade, a eudaimonia. No geral, a busca de um modo de vida feliz se torna o centro das atenções dos filósofos helenísticos. Eles buscavam proporcionar às pessoas desorientadas e inseguras com a vida social alguma forma de paz de espírito e felicidade interior, em meio às atribulações da época, causadas principalmente pelas mudanças políticas provocadas pela dominação macedônica. As principais correntes filosóficas do helenismo são epicurismo, cinismo, estoicismo e ceticismo. Epicurismo. Epicuro de Samos foi o principal representante do epicurismo. Segundo ele, alcançamos a paz de espírito e a felicidade quando satisfazemos nossos prazeres de forma moderada e equilibrada. Segundo Epicuro, existem três tipos de desejos, que também podem ser chamados de prazeres. O primeiro são os desejos naturais e necessários. Esses desejos sempre devem ser satisfeitos pelos seres humanos. Por exemplo, se alimentar de forma saudável quando estiver com fome, beber quando estiver com sede, dormir quando estiver com sono, conversar com um amigo quando sentir necessidade e assim por diante. O segundo são os desejos naturais e desnecessários. Esses desejos devem ser satisfeitos de vez em quando. Por exemplo, comer chocolate é muito bom, só que em excesso pode fazer mal para a saúde. Beber uma taça de vinho de vez em quando não faz mal, mas beber demais pode deixar a pessoa bêbada e com ressaca. O terceiro são os desejos não naturais e desnecessários. Esses desejos nunca devem ser satisfeitos, ou seja, devem ser evitados completamente. Por exemplo, consumo em excesso, riqueza, poder e fama. Segundo Epicuro, outro ponto importante para alcançarmos a paz de espírito e a felicidade é nos livrarmos dos nossos medos. Muitos medos que temos são desnecessários,
e apenas nos trazem preocupações. Nesse sentido, Epicuro traz quatro lições fundamentais que precisamos aprender para alcançarmos a verdadeira felicidade. São elas: não devemos temer os deuses, não devemos temer a morte, devemos entender que o que é bom é fácil de alcançar, devemos entender que os males são fáceis de suportar. O epicurismo possui muitas semelhanças com o hedonismo. Entretanto, o hedonismo busca o prazer de forma excessiva, enquanto que o epicurismo prega que devemos buscar o prazer de forma moderada e equilibrada. Cinismo. O cinismo prega que para alcançarmos a paz de espírito e a felicidade, devemos viver uma vida de desapego aos bens materiais e de negação das convenções sociais. Ou seja, viver da forma mais simples possível. O principal representante do cinismo foi Diógenes de Sinope. Ele vivia nas ruas em um barril, com quase nada de bens materiais, e fazia suas necessidades naturais na frente de todos, sem se importar com nada. Para o cinismo, a ideia é ser feliz tendo uma vida autêntica, e quem define essa autenticidade é o próprio indivíduo. Por isso, se quisermos ser felizes, não podemos viver de acordo com as normas impostas pela sociedade. Os cínicos também ficaram conhecidos como aqueles que vivem como cães, justamente por viverem da forma que eles achavam melhor, sem se importar com nada. Estoicismo. O fundador do estoicismo foi Zenão de Sítio. Essa corrente filosófica prega que para alcançarmos a paz de espírito e a felicidade, devemos nos preocupar somente com aquilo que está sob nosso controle. Por exemplo, todo mundo um dia vai morrer. É algo que não podemos mudar. Por isso, devemos parar de nos preocupar com a morte e aproveitar a vida. Outro exemplo: você não consegue controlar o que os outros pensam sobre você. Por isso, apenas seja a pessoa que você naturalmente é. O que os outros acham de você não mudará em nada a sua vida. Segundo os estoicos, o mundo é regido pela razão, ou seja, há uma estrutura lógica e coerente em tudo o que acontece no universo. Nada é por acaso, e os seres humanos fazem parte dessa estrutura. Por isso, para sermos felizes, precisamos confiar no destino imposto pela natureza e aceitá-lo, pois tudo o que acontece conosco tem um propósito. Ceticismo. O principal representante do ceticismo foi Pirro de Elis. Segundo essa corrente filosófica, para alcançarmos a paz de espírito e a felicidade, devemos suspender os nossos juízos, ou seja, abandonar qualquer convicção que tivermos sobre o mundo. Para os céticos, tudo é duvidoso e questionável, por isso não podemos ter certeza de nada. Se ficarmos insistindo em achar uma verdade absoluta, acabaremos nos frustrando. Por isso, o melhor a se fazer é aceitar a diversidade de ideias e pensamentos e não fazer nenhum tipo de julgamento a respeito deles.